Tucuma. Eita. Venha. Aê, Tucuna. Tá com saudade de você, rapaz. Moço, vem cá. Chama. Você é pequeno, mas tá bom demais. Dá o teu show, dá o teu show, Tucuna. Ó, vai ser brigão. Ó, o homem tá zangado. O homem tá zangado, azulão. Primeiro tucano do dia. Fiote. Tá valendo já. Pegamos um pirarucu mais cedo. E agora. Narezinho, João. Lindo, lindo. Sim. Bater a foto com ele aqui e assim fazer a soltura dele. É isso aí, Tucuna. Quer a soltura? Ali, galera, tem um pirarucu ali, ó. Cheio de filhote ali, ó. Olha lá, galera, bateu ali, ó. Ó, pegou, galera. Ó. Aí, garoto. Oi, galera. Pegou o filhote pirarucu, galera. Caraca, velho. Olha aí, pessoal. Que bonito, hein? Esse aqui é um monstro. Que era tamanho, rapaz. Aí, pessoal. Deixa eu tirar aqui, ó.
Olha aí, pessoal. Filhotinho pirarucu. Aqui vai ficar monstro. Ó, tá pulando ali, deixa eu pegar mais um. Você pega a mãe. A mãe tá por aqui, pessoal. Quero pegar a mãe. Agora há pouco eu vi ela dando rebojo grande. Aí deu uma lapada que saiu assim por mais por rasa ali. Depois eu não consegui mais avistar ela, pessoal. Mas ela tá aqui, ó. Ela tá junto com os filhotes aqui, ó. Vamos soltar aqui o filhote. Olha aí, pessoal. Mais uma vez. Aí, ó. Filhotinho de pirarucu. Opa. Aí, pessoal. Filhotinho de pirarucu. É isso aí, pessoal, vamos fazer a soltura então dele, né? Esse filhotinho. Vou soltar desse lado aqui, ó. Vai pra vida, garoto. As pessoas vão bater milho agora. Eu bater, vou jogar isca. Ó. Ó, pegou. Soltou, galera. Ali, pessoal. Até ali. Opa, pegou. Pegou, pessoal. Soltou de novo. Bora atrás, bora atrás. Aí, aí. Ah, velho. Soltou de novo, cara. Aê, danado. Opa. Filho da égua. Pirado, o cozinho desse tamanho já tem força, meu amigo. Imagina a mãe. Aí, vem, safado. Vai escapar não. Vai escapar não, safado. Não, fim da égua. É isso aí, pessoal. Os filhotinhos pirarucu. A gente pegou mais cedo, né? Chegou a capturar mais uns 3, 4, mais um veio. Soltou. É isso aí. Então falou, galera. Fica com Deus. Deixe seu like no vídeo aí, seu joinha. Se inscreva no canal se você não é inscrito. E compartilhe esse vídeo com seus amigos, beleza? Falou!